Desde o manifesto, eu me inspirei na tradição religiosa que tem nos Corpus Christi. As famílias se reúnem e vão produzindo um tapete para o Cristo passar, colocar suas intenções. E aí eu peguei essa tradição, o Brasil tem essa tradição das festas religiosas e também tem a tradição de assassinato de mulheres. Né? Na Avenida Industrial, lá tem um bar, e eu passei a frequentar esse bar e a fazer amizade com as travestis que estavam por lá. Uma das perguntas que eu fiz foi: você acha que vocês significam para os clientes? E daí uma delas disse: eu acho que eu sou um depósito de porra. A história do negro passa sempre muito batida. Quando a gente traz essa questão do quadro negro, é para trazer essa reflexão também, é dar voz para quem foi esquecido e teve uma grande participação na história, porque você não vê referência. Para criança, é muito difícil. Você quer se tornar branco mesmo. Então, por quê? Você vai querer ser preto para quê?